Olá amigos, olá amigas, olá gamers, olá chavales, como é que estamos? Espero que bem. E hoje vamos provar um novo mod, o paquete Linder Unitrack. Estes são os bloquetes que temos para utilizar com Unitrack 82EP, que já vamos a comprar um, onde temos vários mods. Este é o mod de La Paja, onde vamos falar sobre eles. Este é o mod de Estrecol, este é de Carga General, este é de Porim. Mas vamos primeiro comprar aqui Unitrack 82, que está em vários. Tem 5 colores: color naranja. Vamos escolher a color roja. A configuração do motor são 95 cavalos, velocidade máxima 40 km por hora, pneumáticos anchos. Vamos utilizar pneumáticos anchos. Tênis dois rotativos. Creio que esta configuração é a configuração mais básica. Vamos lá então provar. Vamos provar primeiro o vagão de forragem da paja, recortador da paja, o que vamos a provar primeiro. Temos aí organizado no nosso parque. É um modo que recomendo para granjas pequenas. Este é um mod que também está disponível para PlayStation 4, estou jogando em Play 4. Também está disponível para PC, Xbox. O giro é das 4 pneumáticas, das 4 rodas. Giro automático, não as 4 rodas. Pode fazer um 360 rápido. Me gusta muito a suspensão, como fazem o giro. Este vagão recorredor de paja tem um preço de 10.500 euros, ou dólares, como queira chamar. Mas tem a capacidade pequena, 11.000 litros e 200. E a cor principal é a verde. Se repararem, é ao revés de todos os outros. Todos os remolques é de delante para trás, este é de trás para delante. Mas funcionam perfeitamente, me gusta muito este molde. E já sabe, ser feliz e bem-vindo aqui ao canal. Vamos também saludar aí os nossos subscritores, como sempre. Sem vós outros nada seria possível. Também é um mod que ocupa poucos espaços. Em termos de PlayStation 4, já sabeis que teremos espaços que teremos que ocupar. 1290 espaços. E isto é um modo que podes, com o caminhãocito, na granja pequena, está muito bem. Já está lleno.
E vamos levar aí as nossas vacas, as nossas vaquinhas. Que lá teremos que alimentar. E já sabes, ser feliz, já sabes que aos viernes pela noite teremos aí luz diretos de Farming Simulator. Temos um reto também para agosto, além do sorteio que temos aí no canal. Brevemente vamos a passar com outro sorteio, agora para Farming. Estou um pouco enfadado, já que o Farming vai morrer, entre comilhas, morrer entre comilhas. Deixa-me concentrar aqui a carretera, que a música está muito boa na hoje. Resolvi cambiar um pouco de música aqui no Farming, para animar um pouco mais a malta. E já sabe, ser feliz, se não está subscrito, apoia-nos subscrevendo-te. Se tens alguma dificuldade com algum modo, deixa-nos um comentário. Estamos aí para tirar as tuas dúvidas. Já podemos descarregar a barra. Olá! Vamos agora, só me vou a colocar na cisterna do leite, já que tenho a cisterna llena. Esta cisterna de leite tanto pode ser para transportar leite como água. É indiferente. Já sabes que podes transportar leite, mas não podes transportar as duas coisas mescladas. Levamos aí a mangueirita de lá. Aqui nesta granja, se carga o leite aqui, tem aqui uns depósitos de leite. Já está ali, não. Tenho que ir vender, mas venderei a outra altura. É só, este também é um vídeo tutorial, só para que se pode enganchar e não aqui no nosso trator Unitrack. É um paquete onde vêm, já sabes, vos mostrarei mais adelante. Agora vamos para a de estercol. Ei, mira como quedou. Tem aí um giro. E então vamos ir passar então aqui com saludos. E primeiro vai para aí para o nosso amigo Trileiros Vlog, que tem seguido as nossas recomendações. E um saludo também para as primas de Marselha. Já sabes, amigos Trileiros Vlog, um saludo e ser feliz. Já sei que está tudo bem com os outros. Me alegra saber. Já tenho aqui a pala carregada daí de um anterior capítulo. Tenho pouco também, porém. Porém não, estercol. Já que tenho aqui atrás de nós outros também o caço carregado com estercol. Já tem aqui o
módulos para saudar de Estracol. Onde nós podemos ajustar o ângulo do esparecedor. A exceção para o lado esquerdo, como vamos mirar agora. Deixa ver se conseguimos passar aqui. Não. Não dá. Minha ideia, não dá. Bate de adelante. Não queria ser a vida muito longa, mas creio que vamos ter que ser. Já estou espreçando o estracol aqui neste terreno. Ativar, alcança de 3 metros, alcança de 3 metros por aí, alcança de anchura de achar, vale? Não é alcança de distância. Estou bajando um pouquinho. Aqui o Nitrack tem um enganche adelante e um enganche aqui atrás, onde podemos também enganchar um remolque. Agora estou enganchando o cabeçal, não, o remolque do cabeçal na parte de adelante e tal do terreno, que é o terreno que vamos a trabalhar. Temos atrás e adelante. Nós, eu ia dizer que em todos os remotos teníamos, não. No expressador de porém não tem, não podes enganchar nenhum remoto. A quitar do terreno. Aqui o nosso Scania. E continuamos a abonar. Há um pequeno câmbio de color. Ai que me mato. Agora temos que ir sobre o que nós achamos, porque como acha sempre do lado direito, agora vamos para aqui, pronto, para a posição onde nós estivemos a achar, a média mais ou menos, e já estamos achando também para aí para o outro lado. Há umas zonas que quedaram por achar. Estou achando um pouco sempre para a direita, para a esquerda. Perceberem, mudamos lá o ângulo para ver se alcançamos aqui para não ir tão longe. Parte direita, parte de trás, como vira, gira, faz o giro. Temos aqui um fardo de palha perdido, como eu. Bem, enquanto vamos a talhar, vamos saludar o nosso amigo Keiler Espenagos. Levamos este Keiler Espenagos, um saludo para toda a família, já sabe, ser feliz amigo, um saludo especial,
Também já reparaste que temos aí uma nota em rodapé para ir para um sorteio, onde temos muitíssimos sorteios aqui com o canal. Última saída para Madrid, um volante de farming. José Lopes Vera. Aí o nono aniversário do canal. Agora temos aí um jogo de Fórmula 1 para PlayStation 4 2019. Se não tens, concorre na mesma, regala a um amigo. Ou comparta com um amigo que tenha La Play. Eu sou da La Play. Ai que te dói. Um saludo também para Samuel André Gomes. Samuel Andrés Moreno Gomes. Um saludo especial também. Já sabe, ser feliz. Porém, esse aqui, já sabeis, nesta zona. Temos aqui o espaçador da parte de trás, já vamos vê-lo em funcionamento. O alcance é pequeno, é de 3 metros. Este espaçador, se vamos provar este, há outro que é que tem mais alcance. Mas hoje provaremos este. Também temos um modo de madeira, temos este é o espreçador interior e o espreçador exterior. Este é para só assim, há outro que é mais, tem antes de trabalho mais antes. Como é, de 16 metros, este é de 3. Vamos conseguir pelo menos chegar, creio que ao final do terreno. E este tem um valor de 5.700 euros. Creio que agora só nos falta provar o de carga. Já sabes, deixa um comentário aí no canal que te saludarei nos próximos capítulos e seja feliz. Vamos então. Estes Unitrack 82E que temos que comprar. Nas plataformas que estamos estando a utilizar, lá vais encontrar remolques. Agora vamos comprar um remolque. Para podermos acoplar atrás, porque agora vamos fazer o serviço de carga. Vamos carregar o cereal. Aqui vais encontrar um mod que é este. Type R Mod Joyce. Saberem que tem um enganche atrás para podermos acoplar o remolque. Em estrecol, utilizamos esta aqui.
tempurim. Vamos utilizar. Ai, que me assaltou. Está aqui. Vamos utilizar esta. Esta não, esta é a segunda que não utilizamos, é que tenho antes de 6 metros. E esta é que nós temos, de 3 metros, esta. Somi Tank Module. Deixarei na link da descrição o modo que é esse. Para o transporte de parra, temos que ir, não é aqui, não tem nenhum modo para transporte de parra. Para os remolques de carga, é este remolque, Forrage Wagon Mode. Vamos então carregar e despedirem então dos nossos subscritores com um saludo especial. E muitíssimas graças por tudo. Pelo apoio dado. Vamos pisar as batatas do vizinho, as batatas novas. Estão quase listas para cosechar. Está quase na hora de comprar o terreno. Está quase na hora de deixar de... de pisar aqui o terreno do vizinho. O remolque de carga é este aqui que temos. E eu não comprei de madeira porque não íamos a transportar madeira. Era mais para dar-lhes aqui as pequenas funções daqui do nosso Nitrack. A mim me gosta, me gostou prová-lo, me gostou muito andar com ele. Recomendo esse, tem pouco peso. Entre este Nitrack e o Unimog que temos para PC, eu prefiro mil vezes o Unimog. Era aí uma comparativa entre o Nitrack. Isto parece mais um coche de ajuntamento, de povo, para um povo pequeno, um agricultor pequeno também e tal. Como viste, tem muitas funções. Mas se eu fosse granjeiro, eu utilizaria o Unimog. É outro tipo de veículo, mas também tem outras utilidades muito mais interessantes que aqui o Unitrack. Essa é a minha opinião. E já sabes, ser feliz. Temos aqui a nossa classe. Abrimos o toldo e já podemos ir passar a descarregar. Bem, amigos, então isto é tudo por hoje, já sabe. Não olvides deixar um comentário aí, já te saludarei no próximo vídeo. Não olvides também de ser feliz. E até uma próxima. Tchau, tchau, bye bye. Não te olvides de ser feliz. Bem, já teremos a carregada top. Vamos até a nossa granja. Ainda não foi, eu. Oi. Já sabes, ser feliz. O objetivo deste canal é ser positivo e feliz.
Não percas o próximo vídeo e o próximo direto aos viernes pela noite. Deixa aí um comentário, subscreve também nas nossas páginas, que deixo aí na descrição também. Se tens alguma dúvida, escreve-nos para o Facebook. E já sabes, ser feliz e até uma próxima. Tchau, tchau, bye bye. Adeus e até uma próxima. Quedamos aqui ao pé do nosso tratorito espanhol. Então até a próxima, amigos. Tchau. Fui.